Então, galera do YouTube, nós temos com a lavadora Consul CWH 12 kg, tá? É uma máquina muito boa e ela vai ser feita aí a manutenção completa e parte mecânica, tá? Ela tava fazendo barulho na parte da agitação, as engrenagens dela estava fazendo barulho muito grande, né? Arrastando, track. E enfim, o que aconteceu? Aqui vai ser feita a troca do mecanismo, tá? O mecanismo dele tá estourado. E isso fazendo desgaste, tá? Nas peças lá embaixo, fazendo aí esse barulho. Vou compartilhar aí com vocês o procedimento da máquina, né? A limpeza dela, a manutenção e a troca do mecanismo. Tamo junto, é isso aí. Então, pessoal, a máquina já tá bem adiantada. Ali é o cesto dela que se encontra, bastante sujo também aqui na lateral, embaixo. E aqui, gente, é a parte do tanque, tá? Geralmente, quando você olha assim a máquina, né, por fora, tá linda. Mas por dentro ela se encontra nessa situação aqui, ó. Principalmente vocês que assim que compraram a máquina e não estão fazendo a manutenção, que é aquela limpeza do cliente, aquele básico, que você coloca aí um liquid boa, uma garrafinha de vinagre com álcool e bota no processo molho longo e o nível alto para poder fazer a limpeza e não chegar nessa situação. É isso que vai dar, tá? Se você nunca fez a limpeza do Liquid Boa, que é aquela do cliente que tem que fazer de 15 dias ou uma vez no mês, vai ter que chamar um técnico já para fazer uma limpeza, para as suas roupas voltarem a lavar e ficar bem cheirosa, tá? Então é isso aí, pessoal. Isso aqui é o motivo quando você coloca sabão que for, mas a roupa não fica cheirosa. É por devido a excesso de gordura do amaciante, né? Que vocês podem ver aqui que já tá podre já, ó, preto. E a gordura e crosta do sabão, tá? Ó, que vai acumulando aqui na parte de baixo. Então é isso. Já a gente volta o resultado dela já limpinha, tá? Na parte da limpeza dela. Então é isso aí. Já tá bem adiantado. Vamos fazer agora a desmontagem da parte mecânica. A parte do cesto já tá toda feita a manutenção, a limpeza. E o tanque já tá tudo limpinho direitinho, tá? Já a gente compartilha com vocês a manutenção que foi feita na parte do tanque, tá? Limpinho, gente. Tá igual quando sai da fábrica, beleza? Então é isso aí. A gente vai fazer a desmontagem aqui, ó. E já a gente volta. Então é isso aí, pessoal. Para quem não conhece, aqui é uma ferramenta saca mecânica, tá? Tem que ter ela para fazer a retirada desse mecanismo. Então, pessoal, coloquei o retentor, o rolamento e a parte top é que o cliente acompanha todo o procedimento. Então, beleza, ó, maravilha, entrou bem acochado. Então, pessoal, já tá bem acelerado, fiz toda a montagem já, ó. Como eu tô sozinho, não tá dando pra mim fazer a gravação de passo a passo, mas tá aqui, ó, a parte boa, o cliente tá acompanhando. Pra quem tá começando, não esqueça de colocar essa molinha aqui, pessoal, ó, que é da freagem, tá, de centrifugação. A mola que se encontra na caixa de engrenagem, não esqueça, principalmente a presilha. Se você esquecer essa presilha, você vai estragar todo o seu serviço e ter um grande prejuízo, beleza? Então não esqueça disso aí. Graças a Deus comigo nunca aconteceu, mas já aconteceu com algumas pessoas que eu sei e teve um prejuízo legal. Então é isso aí, mecanismo novo, né? Fio amarelo e preto capacitor, lilás e azul sempre vai ser o atuador, beleza? Azul e marrom vai ser eletrobomba, beleza? Ó, eletrobomba. Então é isso aí. Então, pessoal, como eu falei para vocês, tá bem adiantado. Aqui é o cesto, né? O tanque já toda feita a manutenção. Olha como é que tá aí, ó, top. Aqui é o cesto, tá sem a base, a gente vai colocar a base, o agitador, tá? E aproveitei o embalo, pintei, né? Porque tinha alguns ferrujozinhos aqui, para poder conservar logo e deixar esse gabinete durando por alguns anos. É isso aí. Vamos finalizar, montar ela e botar para funcionar. Então, galerinha do YouTube, manutenção geral, que vocês podem ver, né? Como falei que ia mostrar vocês o tanque, cesto,
E aqui a base, tá, ó. Já tá tudo no cantinho. Uma limpeza geral, né? E fora isso, fiz logo também uma pintura da parte do gabinete, por dentro e por fora. Futuramente, o dono dessa máquina vai mandar envelopar, tá? Vai mandar envelopar. Então, que já está mesmo só para conservar o gabinete enquanto ela envelopa, beleza? Então é isso aí. Então, pessoal, finalizei. Coloquei ela no processo de centrifugação. Bem silenciosa, top. Mecanismo completo, limpeza, né? Com a pinturazinha lá que vocês viram. E é isso, tá? Eu só tenho a agradecer a Deus por mais um dia de trabalho, certo? E como eu sempre digo, que chuva de bênção venha sobre a nossa vida. Paz, amor, conquista, saúde, muita felicidade. E isso é para cada um dos meus seguidores, a cada um dos meus clientes, a cada um de vocês. Não esqueça que o sucesso do negócio é um ajudar o outro e todo mundo cresce. Tchau, tchau. Que Deus derrame bênção na nossa vida. Muita paz, muito amor, muita alegria. E que cada um de nós possa realizar e conquistar os nossos ideais. Não esqueça de compartilhar, tacar o like, tá? E é isso. Tamo junto. Tchau, tchau. Máquina rodando, fazendo o procedimento dela direitinho. Top. Tamo junto, pessoal. Tchau, tchau.